Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, Eduardo na Virgínia, Estados Unidos, e hoje eu vou falar a respeito do tom duplo utilizando o monitor de serviço. Tipicamente, quando você aciona o teu monitor de serviço, você vai estar ou na tela de TX ou na tela de RX, tá? Então eu vou botar a câmera aqui mais próxima para você ver melhor ali a tela. Beleza, então nessa tela de RX você já pode fazer o teste, porque você aqui tem dois geradores de RF. Aqui é um e aqui é o outro, tá? Gerador 1, gerador 2. Você também pode ir na tela de RF Gen, que é gerador de RF, vou te mostrar a mesma coisa. Você vai fazer a mesmíssima coisa aqui, tá? Gerador número 1, 400 Hz, saída em áudio, tá? Eu vou pôr o cursor ali, vou te mostrar as opções. As opções são saída de áudio, AM ou FM, tá? Eu não estou interessado em passar isso por RF, eu estou fazendo isso pela saída de áudio, tá? E vai entrar pelo PTT do rádio, ok? Então, é a mesma coisa para os dois geradores, você vê aqui. Áudio out e áudio out. Se tiver diferente aí no teu monitor de serviço, compatível com esse tipo de monitor de serviços, né, HP8920A, do resto aqui eu não modifiquei nada, o áudio out está em DC, e o que você vai fazer então é, ou você deixa ele apagado, tá? Você pode desligar aqui, ó, off e off. E quando você estiver pronto para testar, você faz um tom de cada vez, né? Um tom e o segundo tom. Ou você deixa os dois ligados, tá? Eu estou na saída de áudio aqui, eu vou te mostrar. Essa aqui é a saída de áudio do equipamento. Eu tenho um cabo BNC. Ele sai daí, do equipamento. E vem para minha caixinha de testes aqui, tá? Você percebe aqui, é o mesmo fio que está saindo de lá, está vindo para cá, um pulo de P4, minha caixinha de testes, que tem um pequeno switch aqui de TX e RX. Aqui o equipamento em LSB, no caso aqui é um Cobra 148 GTLP, e eu vou acionar o transmissor do rádio. E o que você vai observar agora é o teu osciloscópio. Tá? Observa como nesse rádio a parte superior e inferior da senoide estão achatadas, né? Não era para estar assim, tá? Era para estar bem arredondadinhas em cima e embaixo, tá? Como se fosse subindo e descendo, e o outro e a outra frequência reversa, né? Ou reversa. Descendo e subindo, tá? Então você, vou dar um stop aqui, peraí. O que você deveria estar vendo aqui, deixa eu só ver se eu consigo, olha lá, tá? Isso teria que estar um pouco mais arredondado. Para aqui a transmissão do rádio. Arredondadinho aqui em cima, arredondadinho aqui embaixo. Então o que você deveria estar vendo é a senoide subindo e descendo, isso é um tom, e o outro tom é descendo e subindo, tá? Então nós precisamos ajustar o equipamento, mas o propósito desse vídeo de hoje é apenas demonstração aqui desse teste de tom duplo utilizado aqui para o ajuste em banda lateral. Bom, turma, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o seu comentário, comparta o vídeo. Se você tem algum feedback, se eu falei alguma coisa errada, por favor, faça o seu comentário. O feedback é sempre bem-vindo aqui no meu canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchauzão.